Sofia Ribeiro mostrou-se emocionada ao publicar uma fotografia com o cabelo curto, mas não esperava o comentário que recebeu de uma fã. Sofia Ribeiro continua a mostrar todo o processo após a luta contra o cancro. Desta vez, a atriz da TV mostrou-se sem as extensões e referiu a felicidade ao ver como o cabelo cresceu. O rosto do quarto canal só não esperava o comentário arrepiante que recebeu. Sim, é um orgulho ver como o cabelo cresceu, eu já não posso dizer o mesmo. Não tenho cabelo desde nascença. Uso cabeleira sintética porque não tenho possibilidade para mais. Beijinhos com todo carinho, escreveu uma seguidora. Olhos que brilham quando voltas a ver o teu cabelo e percebes como cresceu, escreveu a Soraya de Herdeira, ao publicar a fotografia sorridente. Os fãs da atriz reagiram e, além de surpreendidos, mostraram o quanto estão contentes com a nova conquista. Cada dia mais bonita, muito mais linda, assim ou és linda com ou sem cabelo, são alguns exemplos. A própria atriz confessa que gosta mais do cabelo curto. Ficava assim, mas a Soraya não deixa, escreveu através de um hashtag. Sofia Ribeiro esteve este sábado, dia 23, na apresentação de um novo projeto no El Corte Inglês e a emoção foi mais que muita. A atriz não conteve as lágrimas, explicando que este projeto é muito especial para mim e hoje estar aqui ao vosso lado, escreveu. Fotos, BR. Leia também. Cristina Ferreira e Manuel Luiz Golcha. Submetem-se ao teste da verdade. Aos 18 anos, filha deixa os pais e sai de casa. Antônio Raminhos faz comentário sugestivo a Cristina Ferreira e ela fica sem reação. Rica Gomes sobre Daniel Palmeiro. Gosto muito do Daniel. Kelly Bailey.